Perché se no mi dovrebbero spiegare ste cazzo di parrucchiere che vanno in casa. L'avete capito che utavuto uciodana? L'avete capito che chi cazzo da dava ne per sti capilla aggiustare in utavuto? Saúde é vida. Tá? Academias. É salão de beleza e cabeleireiro também. Isso aí é higiene, é vida. Presidente, que ele decidiu isso aí. Isso aí saiu hoje, isso. Ele acabou de falar com o Alvorada. Falou agora. Decisão de? Quem é quem sai? É manicure, academia. Não, isso aí não é. Acho que isso. Não passou. Não é atribuição nossa. Isso aí é uma decisão do presidente. Porque se uma vem em casa tua, se uma vem em casa tua e é venuta em casa minha, é venuta em casa de um outro a fare i capelli ou não. Ma lei capite che ti potete portare o posto da LAC, ti porto o virus corona, quel che ti dico se non capa così, o non l'hai capito?